Cabras e o fogo. Um instinto misterioso. Às vezes, as cabras parecem atraídas pelo fogo, não por calor ou curiosidade, mas por sobrevivência. Quando um fogo se apaga e sobram apenas cinzas e fumaça, elas se aproximam sem hesitar. O motivo? As cinzas e a fumaça funcionam como um repelente natural contra piolhos e carrapatos, aliviando a coceira e a irritação. Sem remédios ou sprays, elas usam a natureza a seu favor, rolando nas cinzas para limpar o corpo. E por incrível que pareça, sabem exatamente até onde chegar. Mantêm distância das chamas, buscando apenas o que precisam para se proteger. Uma estratégia ancestral e surpreendentemente inteligente.